Se você está aí sofrendo com espinhas, está demorando para melhorar, saiba que você pode estar tratando uma doença diferente, algo que não seja acne, mas outras cinco doenças que são diferentes, tratam de uma forma diferente e que você não sabia. Vem comigo que eu vou te explicar. E aí, minha gente, Su aqui, como estão vocês? Gente, olha, babado esse vídeo de hoje, prestem muita atenção. Porque tudo que eu vou explicar aqui para vocês é muito válido pra gente que sofre com as espinhas. Acne é uma condição, uma doença de pele, só que ela pode ser confundida com outras doenças. Sabe quando você tá tratando aí essas espinhas, esses cravos que estão saindo, ou às vezes você não tem cravo, tem só espinha com pus, espinha interna e não melhora? Pode ser que você esteja tratando de uma forma diferente. Pode ser que você esteja usando um medicamento diferente porque está tratando uma disfunção errada. Su, mas como assim? Eu não entendi. Bom, vou te explicar e já quero o quê? Que você deixe o like aqui no vídeo, porque esse vídeo, meu amor, eu estudei pra uma caraca pra poder trazer um conteúdo decente pra vocês, pra tirar essas dúvidas, pra esclarecer a cabeça de vocês, porque eu tenho certeza que será um divisor de águas esse vídeo, pra você identificar o que é que você tem na verdade. Então, um like me ajuda a fortalecer o vídeo também, o canal, e se inscrevendo aqui também você fica por dentro de tudo. Vamos falar sobre niacinamida essa semana e como ele entra aí no controle da acne. Olha só, hoje eu vou explicar para vocês seis doenças que são facilmente confundidas com acne. Ou seja, você pode estar aí com espinhas no rosto e não ser acne, porque acne é uma doença de pele, composta aí por espinhas, cravos, excesso de oleosidade, excesso de produção de sebo, e isso causada pela grande produção, pela extrema queratinização dos folículos pilosos, né, da glândula sebácea. Ela está trabalhando em excesso e isso está gerando erupções na sua pele. Porém, quando a gente está com espinha, isso não quer dizer que seja acne, né? Que a gente trata aí com ácido, que a gente trata com antibiótico. Pode ser outras seis disfunções que são facilmente confundidas. Primeira delas, ó, só para você entender. A primeira delas é reações alérgicas. Quando a gente fala de reação alérgica, pode ser tanto interno quanto externo. Pode ser de produtos que você está usando e também de medicamentos que você esteja tomando, vitaminas que você esteja tomando, e isso está causando uma reação. Por exemplo, o whey protein. Tem pessoas que têm uma reação alérgica aí à proteína isolada do leite e acaba surgindo espinhas, mas não é considerado acne, e sim uma reação alérgica. Algum produto que você esteja utilizando, que você incluiu na sua rotina recentemente, pelo menos umas 3, 2 semanas atrás, às vezes demora para surtir esse efeito alérgico, né? Mas tem que ser investigado porque a forma de tratamento é diferente. Aqui normalmente a gente trata de diversas formas, de dentro para fora e de fora para dentro. A alergia também, porém, entra aí uma coisa que a gente normalmente não usa para tratar a acne, que são os corticoides, que na verdade, como efeito colateral, causa acne em quem tem predisposição. Mas se você teve uma reação alérgica, sim, é necessário esse tipo de tratamento, tanto oral quanto tópico, dependendo do tipo de reação que você teve. Segundo, que é super confundido, a rosácea. A rosácea é uma doença vascular inflamatória que não tem cura, porém tem controle. E ela tem diversos graus, assim como a acne. Porém, a rosácea é uma vermelhidão que se estende pelo rosto, principalmente nessa área mais sensível aqui, ó, de nariz até em volta do queixo. E por vezes, dependendo do grau, ela apresenta pápulas e pústulas, que são as espinhas, com pus e sem pus, né? Aquelas que a gente fala que é espinha interna. Porém, a grande diferença aí com acne é que a rosácea não apresenta cravos. Então, essas pápulas, essas pústulas, são um processo inflamatório decorrente dessa rosácea, porém não é considerado acne justamente por não conter, não apresentar aí os cravos, os comedões, que são aqueles pontinhos pretos, tanto os fechados quanto os abertos. A diferença de temperatura, né, tanto calor extremo quanto frio extremo, pode disparar essa inflamação vascular que é a rosácea. Então, ela tem pontos em que ela explode, né, vamos dizer assim, e momentos em que ela está mais contida, e o tratamento envolve antibióticos orais, tópicos e até mesmo corticoide, dependendo do grau e da situação. Terceiro, que é bem confundida, é a síndrome dos ovários policísticos, a SOP. Ai, Su, mas eu tenho síndrome dos ovários policísticos, causa acne, sim. Porém, o tratamento é diferente. De nada adianta você agir, tratar,
acne e não tratar sinais e sintomas da síndrome dos ovários policísticos, porque senão você vai estar enxugando gelo, literalmente, as acnes não vão melhorar. Por isso que, em todos esses casos, é de extrema importância que você consulte o dermatologista para identificar o que é que você tem, mas nesse caso da SOP, o endocrinologista também é o mais indicado para analisar se você tem SOP, qual é o grau, em como você está, enquanto os seus hormônios estão desregulados e quais os melhores tratamentos. Já adianto que anticoncepcional não é o único tratamento e tem como você tratar de forma natural também. Mas se não tratar esses alto índices glicêmicos, esses picos de insulina, ao mesmo tempo que você trata a acne, nada vai resolver. E na maior parte das vezes, só tratando esses picos de insulina e com uma rotina boa de skincare, a acne já surte um efeito muito positivo na melhora, né? Quando você faz esse tipo de tratamento, dependendo do grau que está a sua SOP. Mas o importante é investigar com esses dois médicos. Quarto super confundido é a queratose pilar, que são várias bolinhas que saem avermelhadas ou esbranquiçadas no nosso rosto, principalmente nessa região mais sensível. Elas não coçam, elas não doem, diferente da acne em si, né, que as espinhas acabam sendo bem doloridas porque estão num processo inflamatório. Mas elas deixam a nossa pele com aquele aspecto de lixa, sabe? A pele fica porosa. Já aconteceu de você ficar, por exemplo, muito tempo exposta ao sol e você sente que parece que sua pele fica como uma lixa? Você pode estar desenvolvendo aí uma queratose pilar, que às vezes as pessoas chamam de acne pós-sol, mas o tratamento é totalmente diferente. Ele é como se fosse uma reação alérgica, porém tratado de uma forma mais clara, né, mais clean, vamos dizer assim, com bastante hidratação e produtos de skincare para pele sensível. Quinto super confundido é a foliculite, que muita gente chama de acne fúngica. Acne fúngica não existe. Na verdade, a acne fúngica é malacésia folicular. É uma foliculite causada por um fungo que apresenta algumas bolinhas que parecem espinhas. Porém, a grande diferença é que não se tem cravos também, assim como no caso da rosácea. E a acne é um processo inflamatório pelas bactérias. Já a foliculite, né, a malacésia folicular, é pelos fungos, pelo desequilíbrio de fungos na nossa microbiota. Então, também é tratado de forma diferente, pois existem vários medicamentos, como, por exemplo, os antibióticos usados para tratar a acne, que se você usa no caso dessa foliculite, né, dessa malacésia folicular, quando tá no desequilíbrio de fungo, pode piorar ao invés de ajudar, ou simplesmente você vai usar e não vai sentir diferença nenhuma. Normalmente, dependendo do grau em que esteja essa foliculite, o tratamento pode variar. Se for uma foliculite causada aí pelos fungos, é necessário o uso de antifúngicos tópicos e também orais. Se não for no caso de fungo, for mais parecido com uma alergia, por exemplo, aí entram os corticoides, mas tudo vai depender de como está a sua pele, a região que isso aparece, porque pode também aparecer no restante do corpo e também é o que causou isso. Sexto e último é a dermatite perioral, que são erupções vermelhas que saem assim, ó, em volta do nariz e da boca, que muita gente confunde também com rosácea e não é. É uma inflamação mesmo, que parece com acne, porque saem algumas bolinhas, às vezes com pulso. E ela pode se estender também pra bochecha, então tem bastante gente que tem nessa região e não sara nunca. Fala, meu Deus, sul, mas não melhora nunca. É porque o tratamento também é diferente, no caso da dermatite é necessário, às vezes, o uso de corticoides orais e também tópicos. E o que acontece é que fica bem sensível e coçando, por isso que a gente acha que é espinha, porém também não tem cravo, entende? Olha a diferença aí da acne, que a acne apresenta cravos. Essa é a grande diferencial de todos esses. Mas por que é tão necessário ir ao dermatologista para poder distinguir quais dessas aqui tá acontecendo com você, qual dessa que é a sua disfunção pro melhor tratamento acontecer? E pode também variar entre antibióticos orais e tópicos nesse caso, pois se trata de uma inflamação e também um processo ali de bactérias que estão se desenvolvendo nessa região. Então, se você não entendeu, fala assim, ah, isso, eu tô entre essa e essa, calma que você não vai se diagnosticar sozinho. Já procura um dermatologista pra avaliar e entender melhor o que tá acontecendo. E no caso de alergias, eu até indico que você procure um alergologista pra identificar se você não tem alergias a componentes de produtos cosméticos. Eu tinha muito essas bolinhas que eu achava que era espinha, espinha, espinha toda hora, mas não era. Era um processo alérgico a alguns produtos que eu utilizava de um componente de um conservante que tá bem presente em produtos de cabelo, produtos de pele,
produtos de limpeza e que tava inclusive no amaciante. Então, quando eu ia dormir, né, meu rosto entrava em contato ali com a fronha do travesseiro e estava me causando uma dermatite muito séria. Então, procure um dermatologista para avaliar o seu caso e te passar o melhor tratamento. Não esquece de deixar o like aqui se você gostou e também de comentar para mim o que você achou, o que você acha aí que você tem. E também já aproveita para me contar que você marcou o dermatologista, que eu vou ficar muito feliz, tá bom? Também deixa seu pedido para os próximos vídeos, que eu trago com muito amor no meu coração para vocês. Então, é isso. Para muito mais sobre Acne Skincare, resenha de produtos e saúde emocional, estarei sempre aqui com vocês e por vocês. Beijo no coração e até o próximo vídeo.